Entrega técnica aqui na Baía de São Sebastião hoje com o nosso cliente Alessandro. Estamos passando aqui, primeira vez que ele está navegando, e nós estamos fazendo uma volta em torno do cruzeiro MSC. Olha que legal, tá? A Rosa é isso, fácil de navegar. Alessandro, conta pra gente como é que tá sendo essa experiência aí. Fantástica, tá demais. Muita emoção. Você achou que era fácil assim navegar? Achei. Que bom, que bom. Nunca foi tão fácil. Nunca foi tão fácil. É isso aí. Pro 190, motor Mercury 100 HP, barco para 8 pessoas, uma navegação maravilhosa que a gente está fazendo aqui.